Xin chào các bạn. Xin chào các bạn. Xin chào các bạn. Xin chào các bạn. Tôi là Antonio. Tôi là Maxi. Tôi là Tony. Sunny. Tôi là Maria. Tôi là Queen. Tôi là Evo. Tôi là Fatih. Fala. Tôi là Fatih. Xin chào mọi người nha. Olá, Chinchante Cacabane. Rumo na ilha, Chuchu. Vai, Giola, Giola. Ok, aqui estamos a cavar os buracos para metermos o andaime. Seu pau, vai no andaime. Vou preparar. Esta dona vai meter. Ali pedra, tá fazendo o quê? Pedra. Tá fazendo buraco quando vai entrar o pau que dá acesso a andar. Amém. Fala o quê? Ok. Olha, aqui dentro está a ficar bonito. Tipo, até já está aqui. Mas um pouco de quê? Veja, dá só coisa. Anda, ali fora. Não sei o que, vê se vai cair. Vai cair. Aqui vai lá na metade, nada, óbvio. Não, aqui vou cortar. Agora eu acho que não vai casar. Vou cortar essa coisa aqui, essa dor. Agora eu vou ver que vai casar. Velho, tá andando o quê? O machado. Vai estar seguro. Vamos ver? Não. Tá bom? É pra subir lá. Ela faz com isso. Martelo, onde é que é fora? Martelo está com outro mestre. Yeah, então. Oh, Mano Beto! Bom dia! Mano Beto veio fazer o quê? Ele está fugindo câmera! Vai desmaiar! Ele está pensando câmera! Vai lá tirar a câmera! Ele fugiu! Ele não quer ser gravado, ele está pensando que a câmera vai lhe matar. Ele está pensando pistola, vai lhe dar tiro. Ok, agora aqui estamos sempre a montar. Este é o andaime. Mano Beto. Já, viu que mande. Eu buscando meu camperito. Vou tirar com o teu filho para levar no lugar. Pode viver com ele, que está no exame. Olha, ele está se escondendo na bananeira. Quero casar com ele. Disse que quer viver comigo, dela tá. É. Ok. Tudo vai, tudo. Aqui também está a mamá Bela também, trouxe pau. Mamá Bela não. É, mamá Guida também, desculpa. Procurar também pau para meter também no andaime. Ela tira em cima da casa. É, já está lá, até a posição mais frágil. Não condição mais. Você é mulatrito. Já está lá. Já está lá. Mulatrito. Você tem louco, regalão. Eu estou neta. Eu estou filhinha. Você vai rir muito bem. Eu vou com barninha. Eu quero fazer. Olha, já saiu, não tem já, não tem, Beto. Saiu bem, olha. Não tá te mostrando. Agora vai sair, olha. Você próprio está se filmando, tá vendo? Olha, já saíste bem, concentrado, tá vendo? Olha. Dá uai, dá uai. Que lá vem o Tom sempre a carregar. Agora dessa vez trouxe Ah, um lado de forma para meter também em cima. Sim, bora aí, vai sair no cuidado, vai voltar, vai molhar, vai lá. Vai serenar. Deixa serenar. Dá uma olhada aqui. O pescador sofre quando chove, agricultor pensa pra chover. Ok, aí está o Tom. Tom tá rindo muito. Tom, você tá alegre hoje? Sim, hoje a tua mulher tem que ficar alegre. Mas como eu disse, galo na bandeira. Vai com a gente chegar. Essa é a palavra. Eu não falo nada nos cabeças. Olha, ele tá me fazendo cara feia no vídeo. Olha, de duas horas. Daqui mais 2 horas, isso acaba. Nós temos já o parabéns, poxa. Mamãe tá feliz, tá rindo muito. Mais? Tá bom? Você não come rato, não sabe colorar. Você sabe colorar? Vai estar colorar rato. Sabe cozinhar com sal, sabe rato também tá comer fritado. Mas isso o quê? Sabe rato também. Vai te comer que no renzeiro, vai te morder no quesonde, vai te morder na bela lá. Tá me tá fazendo quem? Tô cascando milho. Cascar milho de quem? De mamãe na pancha. Ok. Tá me tá ajudando na pancha. Descarro no gato. Milho é prejuízo, é. É. Não, não descaroça, é, mano? Pega o milho para me plantar. É? É. A Magda também já está preparada para iniciar a fazer o almoço. Ela está fazendo dentro. Porque aqui fora hoje está sereno, tem um pouquinho de sereno. Quantas horas são? São 11. Porque são 11 horas. 11h40. Então quando for 13 horas, mete o fogo no fogo. Depois vou te chamar para firmar. Ok. Olha, a gente está grande. Acho que deve ser este, acho que é este. Essa aqui? Sim. Esse não tá maduro? Tá maduro, velho. Tá bom? Desencosta. Bengone. Me dá de dom. Vai ter o cacho. Vai ter o cacho de banana. Opa. De dendém. Ok? Tá nosso dendém. Bem madurinho. Muita cara de dom, chocolate. Daqui. Vai tirar aqui. Tá bom? Muita cara de dom, vai tirar aqui. Não, aqui, de cima. Não vou tirar esse? Sim, não tá aqui o coiso dele. Ok. Não gosta só, é? Yeah. Esse cara tá muito duro. Acho que falta dar mais algumas catanas nessa cara de John. Pra ela sair. Opa! Caramba! Viu, mamãe? Ei! Nosso cacho, tá de cair. Ei! Quem tá lá? Vai lá! Vamos aí no cacho. Cadê o pé do cacho? Não, tá bem maduro. Não tá, não? Esse é o nosso metacaldeão, ele vai o cacho. Foi cortado pra essa galera que cortou o cacho do... Dendem, cabeça calidão. Mama, da janela, aqui já farca até nessa fio, vamos acabar ali também, só matar duas fiadas, só duas. A mamãe também está a fazer a festa da casa, a casa já acabou. Olá bandeira! Ok, este vamos soltar para quê? Vamos andar. Aqui na junta. Dentro tem um pau. Sim. E temos os dois bambus, um molhado, um seco. Aquela parte que você está. A bandeira acaba. Já agora. Ok, aqui estamos nas meias finais, última fiada. Daqui a um bocado vamos já descer e vou só ajudar mais um bocado ali o mestre. Acho que temos mais 25 ou 30 minutos. Vamos acabar. Para estamos quase a fundo final. E também está a fazer um pouco de chuvisco, sereno, grosso. Molha tipo chuva, mesmo. Mas não é ainda chuva. Estamos embora, estamos embora. Estamos aqui a fazer um bom trabalho. E é as minhas finais que tudo vai acabar. Já está quase a acabar mesmo. Falta só 5 adobos para acabar. Nelson já está a fazer, está com os alunos preparados para meter as caídas. Então aqui não vai dar para comer, eu levar lá minha varanda. Ali bom sítio de comer. Ah, tá muito bom. Não, o detour é bom. Chegou, chuva também chegou, tá bom. É o bom detour. Vai nos trazer muita comida. Você é natural da onde? Bom. Aqui estou a cortar porque estes ontem estávamos no ar e estava a meter assim. Ainda não tinha essa mesa. Então ele saiu um pouco. Por isso que hoje estou a cortar para ver se fica tudo direito. Oi Maria, ela dá a começada do buraco tapar, porque a chuva está próxima. Se encontrar sem entrar muita água, chão aqui, tudo de casa rachar e cair. Então, por isso, Maria, fechar o buraco. Agora porque estás cortado, faz favor, sai um pouco rápido. Sim, vamos já descer agora, vamos almoçar e a festa continua. Começou. Está aqui já. Chefetão. Sim, muito obrigado. Ok. Ok. Quando o mestre já entrega material, então claro que já não tem nada, tudo já acabou. Então estamos muito bem felizes, Também gostamos da ideia do doutor, de dizer que vamos ligar nesta casa, gostamos também. Aliviou um pouco, ficou mais um pouco leve e assim temos mais dias bons de trabalho, porque já descontou alguns dias. Muito obrigado. Entrega o saco. Um pouco rápido. Então você já está bem bonito, enquanto eu só levo você. Aqui nós temos a nossa bandeira. Aqui em Angola, quando construímos uma casa, fizemos a festa e antes de fazer a festa, primeiro metemos isto aqui. Isto significa bandeira. A bandeira é que significa o símbolo que a casa acabou. Porque quando um angolano encontra uma casa que não tem isso aqui, bandeira, ele pensa, não acabou. Esses ainda não acabaram. Então, se nós metermos, significa já acabou. Toda pessoa que vir já vai entender a obra acabou. Então, por isso estamos a meter. Mete ali no canto. Onde que fica? Aqui? No canto. Ali? Ok. Aqui temos a bandeira. A bandeira simboliza o nosso símbolo de pedreira. É mestres, pedreiros. Rituais de construções. Sim, isso é uma ritualização de construção. Geralmente, a altura que costumamos dar é pouca. Andamos a dar a altura muito pouco. Então, nós fizemos 3 dias, por causa também é muito alta. E assim é mais melhor, é mais boa. Gostamos da ideia de ser apanhar o mesmo nível, está muito bom. E também quando nós metemos a chapa, nunca vai mais complicar, nunca. É só vir direito, vum, pum, já fizemos, já acabar. Um dia pode ser, já acabamos. Ok, ali está o mestre Tom e também pode ir. Eu sinto muito feliz por trabalhar, é bom trabalhar, é do trabalho que ganhamos nosso pão. Se não trabalhar, não temos o que comer, então temos que se movimentar, se mexer, trabalhar. Trabalho não para, nem hoje, nem amanhã. Temos trabalho sempre e sempre. Sim. Ok, aqui estamos a arrumar os materiais que já acabamos de arrumar, de trabalhar. Então tem que se arrumar para ficar bem guardado, porque um dia mais vamos precisar. Exatamente. Então temos que guardar muito bem. Aqui apenas só estamos ainda a meter. À tardinha nós vamos pegar, vamos meter dentro, para ver se guardamos. Mas agora mesmo também já está na hora do almoço. A mamãe já fez o almoço, vamos almoçar agora mesmo. Vamos aconchegar, vamos almoçar. Sim, tchau, teca cabana. Estou lá, Antônio. Estou lá, Maxi. Estou lá, Tony. Sani. Estou lá, Maria. Estou lá, Gwen. Estou lá, Ivo. Tô lá, Fati. Fala. Tô lá, Fati.